Olá pessoal, hoje é dia 29 de março. Vamos cortar esta linda pitaia. Quando você é o câmera e o cortador, complica. Olha o suco, pessoal. Vou colocar no sol para vocês terem uma ideia. Que polpa maravilhosa, hein? Muito linda. Mas é isso, mais um vídeo das pitaias PEB para vocês, mostrando essa polpa maravilhosa aqui, só para atiçar as lombrigas mais profundas dos vossos estômagos, tá gente? Até o próximo vídeo e tudo de bom. Depois eu conto para vocês o gosto maravilhoso dela, tá bom? Bom dia a todos aí e bom apetite, tá bom?